Número 10. Aqui você vira sucesso. Apresentam mais uma mega produção. Décimo primeiro racha de som de Imperatriz, Maranhão. Dias 11 e 12 de maio, na pousada em Embirau. Todos juntos no maior racha de som do Brasil. No matter how hard I try, you keep pushing me aside and I can't break through. There's no talking to you. Espetáculo de som automotivo a céu aberto vem com tudo. Serão dois dias ininterruptamente de festa para aproveitarmos o máximo.